atingido. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Era que estou alisando minha placa de vídeo. Já bati. Não, já dá pra entrar já. E eu tô tentando pegar essa roupa do Kid Fênix pra mim renovar ela. Só que renovar sem cash. Eu expliquei isso pro Mauro, foi difícil pra aquele gordo entender, viu? Puxa que pariu. Nossa, velho. Eu tô apanhando bem lá do. Ai, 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 ai. Isso, dá frega. Cadê o Ambi? Travou, mano, no jogo. Oi, YouTube! Olá!